Oh, what? Não! What the Ele fuck? foi todo flips! O que aconteceu? Vocês estão todos Todo fodidos. flips! Estás de pernas para o ar, caralho! Olha! What? Não há Olha, já bola! O meu braço estou. está fodido! Oh, vai! O meu braço está What the fodido! fuck? O que é que se passou aqui? O meu braço está Ai, fodido! nome para caralho! Shoot him, nigger! Shoot him! Oh! O meu braço estava todo Fog! fodido!